Então vamos começar mais o vídeo com as notas de atualização de hoje, passar minha opinião aí do que eu achei das notas de atualização, o que eu descobri de eventos que teremos aqui, que parece que teremos alguns inéditos, e também apresentar a gameplay da atualização do chinês, onde teve aí o buff do Gestalt, o CR da Luna e o Shiryu Divino nesse vídeo. Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais um vídeo do canal do NextSangCiao. Então bora lá para nossa primeira parte aqui, que é as notas de atualização. Então vou passar aqui bem rápido, tá, para não prolongar demais o vídeo. Invocação temática do Campo Divino, né, é um cara, é um personagem que eu estou muito, muito hypado, tá. No caso, o Campo Divino não entrará na pool, e eu já tenho dois vídeos que, caso você gostaria de saber das minhas opiniões, informações sobre ele, não tenha visto meu, tem aqui a review dele, tá, onde falo seis pontos fortes e as fraquezas dele no meta atual no global. E temos o vídeo de segunda-feira, onde, além desses assuntos que eu falo aqui, né, do evento do aplicativo da GT, eu falo sugestões de upskill do Camus Divino, tá certo? Os vídeos eu vou deixar nos cards também. Voltando aqui, eles falaram também que terá o CR do Papion. Cara, o CR do Papion já tem gameplay, eu jogando com ele no servidor chinês, vou deixar nos cards também. É até interessante, né? E, cara, fantástico, fantástico. Isso aí é muito bom saber que eles estão adiantando, né? Pelo que parece, não sei, é a última semana do mês, né? Na verdade, não é por causa do Gato da Fortuna, né? No, voltou a data normal, né? CR sempre antes do Gato da Fortuna para gastar as gemas. Mas beleza, vamos aqui aos eventos que teremos na nota de atualização que foram divulgados, já que sempre rola de alguns eventos a mais do que está aqui com uma troca limitada. Recarga para o volume de habilidade do Camus, que é aquele evento que você compra durante 5, 7 dias, ganha recompensas e no final vai ganhar um upskill, é pay to win. A Roda da Infortuna, né, que já teve dias melhores. Desejo de Renascimento, se eu não me engano, a Benção do Renascimento, né, do Criar Cosmo. Livro do Santuário, eu não me recordo o que, que seria isso. Será que será a loja de livros, que a gente troca livros roxo por prêmios? Tem muito tempo que não vem esse evento, né? Poderia vir. Gato da Fortuna, anunciado aí pra próxima segunda-feira. Isso aí é um problema pra quem não tem muitas gemas aí pro Campos Divino. Lembrando que, ó, se você tá bolado aí de gemas igual eu, é 40 diárias, né? Logicamente, na minha conta secundária eu vou flopar ela dando tiro amanhã no vídeo da noite, tá certo? E também eu vou fazer gameplay com ele na live de amanhã, jogando com tudo 1 e tudo 3. Pra avaliar se dá pra economizar em alguma skill. E aí eu vou trazer no vídeo de quinta-feira. Se você quiser aguardar o vídeo de quinta-feira antes que você soca livro lá no Campo Divino, fique à vontade no vídeo de quinta-feira falar: ó, esse daqui dá pra você jogar com skill nível 1, dá pra você jogar com skill nível 3 e por aí vai. E verificar aquela ativação da última skill também do Campo Divino, que eu sou doido pra descobrir. Se ele errar a ativação, ele pula pro próximo, né? Tipo assim, eu deixo aqui level 1. Se eu errar na primeira unidade inimiga, poderá ativar no segundo? Se errar, poderá ativar no terceiro? Até finalizar a rodada? Isso aí é uma informação que não dá pra saber jogando com o personagem tudo 5, somente jogando com ele com menos upskill. Aí eu vou fazer o teste na live e trazer o veredito pra vocês na quinta-feira, que vai ser uma nova série aqui do canal. Ao invés de jogar com o personagem tudo 1, eu vou falar como se pode economizar livros no personagem, beleza? Então, bora lá. Continuando aqui, vai vir também aquela skin roxa, robótica, do Borboletão. Creio eu, né? Fantasma Estelar. É, que eu pulei aqui. Continuando aqui, teremos Caçador de Tesouros. É um evento bem da hora. A gente ganha aí umas recompensas bem easy, rapidão de jogar. Só que é sorte e pay to win também, né? Pra ganhar muita recompensa. Teremos o PVP Melee, segunda semana, muito bom. Eu esqueci de falar ontem no vídeo, tinha até colocado lá na minha colinha, que não teve como comprar na segunda-feira, né? E eu ia falar o seguinte: já não teve como comprar na segunda-feira, porque tem chance de vir no próximo fim de semana, que quando vem assim, não tem na segunda-feira. Então, vai ter aí novamente pra gente conseguir mais recursos do Templo de Poseidon. E no caso, na segunda-feira que vem, acredito que vai dar pra gente comprar mais dois bilhetes, tá? Agora vamos para nossas perguntas e nossas respostas. 1. A descrição da habilidade do Poseidon em espanhol está incorreta? Eu nem achei essa coisa aqui de espanhol no Poseidon, pra falar a verdade. O tridente do Poseidon guarda em si o poder dos mares. Toque para controlar ao ser... Não vi se tem algum texto aí, tô boiando. Mas eles falaram que será corrigido amanhã, né? 1º de dezembro. A descrição do baú do material,
A descrição do baú de material do pano para recompensa de login de 22 dias estava incorreta. Isso será corrigido na atualização de amanhã. Assim, a gente já ganhou a recompensa dos 22 dias que deu o bait lá da Mayura, né? E é isso. Vocês falaram que vai ser corrigida um treco que... Nada a ver, GT. Nada a ver. Podia vir aí o CR da Mayura. E é isso. O que eles tiveram de perguntas e minhas respostas. Agora nós vamos conferir a gameplay do Shiryu. Aqui é o Kax, tá? Ó, dá o like aí pra valorizar tanto o vídeo meu quanto o vídeo do Kax também, beleza, galera? E no caso, eu já tenho um vídeo falando da minha opinião do que, por que eu acho que o Shiryu vai virar meta, por que o Gestalt é interessante ter recebido esse buff, e a Luna também. Ontem foi um vídeo que até bombou, bastante pessoas viram, mas se alguém não viu, tá aqui nos cards, vou deixar nos cards também, tá? Eu lendo e comentando o que eu achei. Agora a gente vai ver a gameplay. Então bora lá. Ele tá colocando aqui também a legenda que ele é espanhol, tá? Quer dizer, ele fala espanhol, não sei. Espanhol, não sei se ele é, não. Shiryu protege contra ataca pela hora, parece dar ali o escudo todos os aliados. Ah, não. Aqui tem as mesmas informações. Aqui não tá com a animação, né, do CR, e deve... Como será a animação? Que muda, né, a animação quando fica esperto. Ah, vamos lá, continuando aqui. Lembrando que aqui as alterações foi Luna, Shiryu e Gestalt, tá certo, galera? Vamos lá, aqui ele tá no mangá do Saga Maligno e do Saga de Gêmeos, que é muito chato, né, que você tem a missão de eliminar os dois na mesma rodada. Aqui ele deve estar apresentando o Gestalt, ó. Gestalt, ele vai receber aqui o benção da Luna, mais o buff, tá? Da Luna. Então a Luna, ela vai dar o duplo turno, com chance de triplo turno, mas ela dá um buff aí, acho que é 12%, por duas rodadas, tá? O buff. Eu não entendi esse Shiryu, ele ativou e deu um tanto de shield aqui. Pode ser bug, tá? Ó, aqui, ó, tá sem shield e vai colocar em quatro personagens. Não, colocou aqui, ó lá, Luna, Yoga, Gestalt e nele mesmo. Então isso aqui pode ser bug, tá? Quando chegar no servidor chinês, eu vou trazer uma gameplay para vocês, né? Jogando nos duelos sagrados e tal. Mas aqui dá para vocês conhecerem do que ele será capaz. O Gestalt tá ganhando defesa aqui, tá vendo? Porque quantos inimigos... Ele tá gastando... Quer dizer, quando ele tem flecha, ele tem bônus de defesa. Aí o inimigo vai gastando as flechas do Gestalt e aí ele vai perdendo defesa, né? Lembrando que a partir de 6 flechas ele tem defesa máxima, que é 30%. Muito bom, né? Defesa não, redução de dano, que é melhor que defesa, eu acho. Então vamos continuar aqui. Ele tá com contra-ataque, né? Que eles falaram que vai alterar a passiva dele, que vocês já verão agora, se não me engano. Que tá bugado aqui, pelo que eu vi. Porque o Shiryu vai ter uma atualização na sua passiva, parece que vai acrescentar mais coisa. Tá vendo? Ele se curou. Quer dizer, ele não tá se curando, né? Mas toda a ação né, dos seus aliados ou do inimigo aqui, ó. Tá vendo? Ele dando uma animaçãozinha. Ele se cura e aumenta a defesa. Ou talvez eles vão tirar a cura e deixar apenas a defesa. Isso ativa somente quando ele tem menos de 60% do PV, tá? Aí ele para de fazer essa coisa roubada. Eu achei roubado, achei desnecessário fazer isso com o Shiryu, porque o CR dele já tá muito roubado. Olha o que que ele vai fazer agora. Curou o Shun, curou a Luna. Então, assim, vai ser muito mais difícil eliminar quem tá sendo protegido pelo Shiryu. Ele vai aumentar ainda 5% na transferência de dano para ele, tá? Então, hoje ele transfere. Os aliados protegidos sofrem 30% de dano e 70% vai pro Shiryu. Os aliados agora vão tomar 25% de dano e vai 75% pro Shiryu. Lembrando que o Shiryu vai ter ainda mais 100% de PV bônus com seu CR, cara. É muita coisa. Então é isso. Essas aí foram as alterações que tivemos dos personagens. E eu não vou fazer mais tanta coisa assim, só para não prolongar o vídeo, tá? Isso aí é tudo que mostra que ela não tá recuperando a vida igual está, de acordo com a descrição. E deixa eu mostrar aqui o bônus para vocês. Ele usou essa skill aqui, me lero lero.
Enfim, deixa eu ir aqui para a parte dos bônus. Então, vamos lá. Aqui ele apresentará todas as partes dos bônus. E aí, o que que vocês acharam do CR do Shiryu? O que que vocês acharam do anúncio do CR do Borboletão já também pra gente, hein? Shiryu, então, em janeiro estará aí para os Pay to Win e em fevereiro para os Free to Play, tá certo? Para poucos Free to Play sortudos que conseguem despertar antes. Então aqui o bônus será 800 pontos de vida, mais 1 de resistência a dano cósmico, 120 pontos de ataque físico e mais 1 de resistência a dano físico. É mais 1 de resistência a ambos os danos, né? Então é legal, legal. Poder melhorar o crítico. Aqui a Luna. A Luna vai ser 5 peças, para nossa alegria. E a Luna, que tem potencial até de ser jogável, de PVP. Nossa, aí é meu combinho de Luna mais Orfeu, hein? Luninha mais Orfeu, dando duplo Orfeu. Então vamos lá, 120 pontos de HP, meio ponto de resistência, aqui deve ser resistência de status, e 20 pontos de velocidade, que eu não gosto, né? Velocidade na Luna, porque pra combar ela com personagem lento é horroroso. Não dá pra combar tão bem assim. E aqui a gente vai ver os bônus de pavilhão, 500 de vida e 30. Não sei o que é esse 30. Defesa cósmica, eu não me recordo agora. Esse símbolo. E a Luna vai dar 200 pontos de vida. Então é isso, Cavaleiros Amazonas. Esse foi o vídeo de hoje. O que que vocês acharam da atualização? Assim que chegar no servidor chinês, eu trago todas essas gameplays para você. Lembrando que o Gestalt deve chegar talvez amanhã no banner. Então deve ter vídeo aí na quinta-feira. De invocações do Gestalt e vou tentar achar ele também nos duelos galácticos para a gente verificar o dano dele, já que as formações lá nos duelos galácticos do chinês é de gosto duvidoso. Então é isso, eu vou fechando o vídeo por aqui. Brigadão aí pela sua audiência. Para mais vídeos, vai ter os vídeos indicados nos cards que eu citei para vocês, né? Do Borboletão, do vídeo de ontem, né? Se você quiser ver o CR do Borboletão, minha opinião sobre os CRs e sobre o Camus Divino também. Até o próximo vídeo, valeu e fui!